Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é o Carlito Max, mostrando meu segundo vídeo da minha bicicleta. O primeiro vídeo foi quando eu comprei ela. Já vai fazer de 4 a 5 meses que eu tenho ela. Olha como ela está ainda. Bicicleta motorizada de 4 tempos 7T. Vale muito a pena comprar. É uma bicicleta forte. Ela tem força para subir ladeira, ela não é daquela de dois tempos que você tem que pedalar para ajudar. É sempre bom quando, dependendo da ladeira, você pedalar um pouco para ajudar, mas não precisa. Aí eu estou mostrando ela, continua a mesma coisa do quando eu comprei ela, assim, ainda está nova, né? 5 meses que eu tenho ela, olha ela aí, ó. Vale a pena, um dinheiro bem investido para você que quer trabalhar. Que coisa melhor. Eu vou tentar ligar ela aqui. O tempo tá meio frio aqui, eu não sei se ela vai pegar de primeira aqui. Mas eu vou tentar ligar ela, vamos ver. Vou ligar aqui e desligar rápido, porque eu tô num apartamento e você sabe, o barulho pode incomodar alguém. Apartamento é foda. Vamos lá. Olha aí. Ligou de... Pera aí. Olha aí. Ligou de primeira mesmo, hein? Tá vendo? Olha aqui, ó. Eu vou desligar rapidinho. Só liguei aqui só pra vocês verem. Tá vendo? Eu tenho que só regular um pouquinho aqui, porque tá acelerando demais. Mas aí você regula aqui, ó. Valeu, galera. Deixa eu desligar ela aqui. Porque ligar no apartamento, mas você viu que olha o tempo como é que tá, ó. O tempo tá meio escuro, tá frio. E eu não saí hoje com ela. Você viu que ela pegou de primeira. De primeira ela pegou de primeira, mas na segunda é que ela pegou mesmo. Vale a pena, galera, você comprar uma bicicleta. Eu comprei ela pelo Mercado Livre. Um site muito seguro. O cara entregou Eu comprei assim. Comprei na segunda-feira, não, na sexta-feira. Quando foi na segunda-feira, a bicicleta já estava aqui. Valeu, galerinha. Vou desligar aqui e tá tendo uma chamada aí. Valeu, um abraço e até mais. Fui.